Fala a todos, hoje vai ser um vídeo de um novo jogo chamado Overwatch 2, que é basicamente um jogo de tiro entre várias classes de personagens, que são três classes, que são as classes de suporte, DPS, que é dano por segundo, e tanque, que são os personagens que são feitos para segurar mais, que tem mais vida. E os de suporte são os para curar a galera. Então, basicamente isso, os modos que tem de jogo. São livre, competitivo, missões e arcade. Mas normalmente eu jogo no livre e no jogo rápido. Normalmente é o que eu mais estou jogando. E eu sou meio novato no jogo. Mais ou menos, assim, sabe? Tipo, sei jogar, mas nem tanto. Então, vamos lá. Eu tenho dois personagens que eu tenho preferência, que é o Genji, que é o ninja robô, e a Moira, que é o Genji, personagem de DPS, como dá pra ver aqui pelas balinhas no canto. E a Moira, personagem de cura, aqui pelo maisinho. A humanidade está. Tá, eu ia explicar mais ou menos como é que funciona, mas nesse canto aqui. Bem-vindos a Hollywood. Aí é. Tá, eu vou mostrar agora. Eu vou ir com a Moira, que é o que eu mais tô usando. Por causa que ela é um pouquinho roubada às vezes, por causa que tu não precisa mirar tanto pra acertar o poder dela. Então, vamos lá. Daí o time tem que ser montado com mais ou menos assim, tipo, um ou dois suportes, dois tanques e um DPS, mais ou menos, é um time bom. Um mega tão chamativo assim vai aparecer em todos os radares. Ó, o jogo dos humanos. Sim, as coisas estão dubladas. Este modo que a gente vai jogar agora é o modo de que a gente tem que seguir uma carga. Todos os sistemas carga. Ativados e prontos no para caso, combate. No caso, aqui neste canto, no canto que tem o meu rosto e o nome do meu negócio, não achei estranho, foi nome aleatório, está a vida e o personagem que eu estou usando. Do outro lado tá os golpes, que no caso é esse aqui que é a cura, esse aqui é o dano. O E é a minha habilidade e o Shift é o meu dash. Quando aquela círculozinha no meio carrega, basicamente carrega o meu especial e tá na hora, daí eu posso usar ele apertando o Q. Vamos lá que já tá. Já estamos sobre dificuldade aqui. Já vou pegar uma posição mais avantajada em outra parte pra ver se eu consigo. Oi, Moira! Que delícia! Vou sair daqui, mas eu acho que eu tinha muito bom. Ou de volta, desgraçado. Tá. Tá calma, Arthur. Tudo bem. Ah, tá sacanagem que eu morri pra diva sem o robô. Eu já lidei com você. A parte que eu mais gosto desse jogo é que tá todo dublado, então, tipo assim, daí é legal que eu ouvi as interações entre os personagens. Sai de vo. Ah, é, cada dash de personagem tem uma habilidade especial. Tudo a Diva. Eu lembro da hora de ver quando ela tava quase me matando. Que ele basicamente vai voando e consegue atirar. O da Moira, que basicamente fica invencível, esse é o mesmo do Reaper, que é um outro personagem de DPS. Old Hog. Veneno. Uma coisa que eu acho muito nesse jogo é que tem tipo assim, kill duplo, kill crítico, essas coisas. Mas assim, tipo, normalmente roubam muitas das minhas kills. Aê! O que tem um frango atirador? Ah, tá. Vou lá dar suporte pro frango atirador. Não, pro Junkrat. Vamos lá, Junkrat. Então vamos capturando o objetivo. Opa, Diva mandou o especial dela. O objetivo vai ser capturado, vamos lá. Ai,
passado. Ele recuperou toda a vida. Eu tava quase matando. Não é tá se curando, não vale nem a pena. Aí, ó, já tem uma pessoa usando especial da Moira que eu queria mostrar depois. Aí, matei mais um. Vamos sair daqui. Abate duplo. Quase que o Junkrat me deu uma ajuda matando o Roadhog e a... O nome da outra é a... eu esqueci o nome, mas é a... Ah, mas tem uma que usa sniper que eu esqueci completamente o nome, mas... Quase que ele matou os dois e eu fiquei vivo. Vamos lá, simbora, gente. Levar a carga pro ponto. Opa, já vai bola de... Ah, é, né, eu esqueci de falar, a minha habilidade é que eu tenho uma bola de cura e uma bola de dano. Daí tu carrega elas e daí tu seleciona qual que tu vai querer tacar, cura ou dano. Vamos lá, por enquanto tá indo bem de boa, mas normalmente é mais pro fim que fica meio... Ah, quase chegamos no segundo ponto. Nossa, desse personagem aqui, como que eu... Aê! Fugir de um... Roadhog. Mais ou menos, a próxima vez que eu morrer, eu vou trocar pro Genji pra dar uma mostrada também em outro personagem. Que não seja a Moira. Opa! O Soldier, o Pop e a ult dele é bem desgraçado. Ele ativa uma mira que deixa ele acertar qualquer pessoa. Qualquer pessoa não, né? Mas assim, tipo, quando você tá na vista dele, ele simplesmente tira ele delegado pra lá. É, tá bom, vamos trocar pro Genji. Mesmo assim, é, mas eu vou ferrar muito o nosso time, porque eu vou deixar a gente sem suporte. Rapaz, vamos lá. Retorna aqueles que propusam. Ah, também dá pra ver que eu jogo esse jogo há um certo tempinho. Porque simplesmente eu já tenho skin de dois personagens, que é o Genji e a Moira, né? Que são os que eu jogo. Que no caso eu tô com uma skin bem bonita do Genji, que é de fibra de carbono, e a da Moira, infelizmente, não tem skin bonita. Pelo menos na minha opinião. Agora, que o Genji é o Genji, que é um outro suporte, que é um personagem que é tipo, muito rápido, tem que ter um certo paralelê pra acompanhar. Eu vou voltar a ser Moira para o time ter suporte. Vamos lá. Vamos lá, simbora. Só avançando que a barrinha é o progresso do nosso da carga. Bom, 5 a 8, sério, legal. Ah, foi pra... Por que que não teve nem participação assim no cantinho lá? Tipo, Moira, no caso dele. Que? Esses pacotes, essas partidas são bem curtinhas, eu vou jogar duas. Por causa que tem mais modos. Por causa que tem esse de escolta, tem um de escolta de robô e tem um que é de captura de pontos. Agora.
ganhar, gente. Tá 2 metros e pouquinho, a gente tem 2 minutos. Dá pra ganhar. Vamos lá, simbora. Vou dar uma pulinha pros meus aliados. Eu acho que quando eu vi ou o Outlaw ou a Orisa, que é aquela grandona que tava com a metralhadora me atirando, eu vou mandar meu especial. Você não pode fugir de mim. Vamos lá, simbora, mexe a carga, mexe a carga. Mata esse urso. Toma! Oh, droga! Me mataram. Nossa, o Holt Rock, o pior é que o Holt Rock já é um personagem que foi bem nerfado, mas ele ainda tá bem apelão. Precisamos fazer uma dançada. Vamos lá. Vai. Agora a gente ganha. Já tem um peça e acabou. Yes! Provavelmente a próxima partida. É. Nossa, que isso aqui deu. É, não deu tanto tempo de vídeo. Então eu vou jogar mais uma partida. De Karken. Vou indicar. Pode prenefar, Luke! Já vou indicar o Jack Red e a Diva do meu time. Foram os que mais ajudaram. Então tá, vamos lá. Opa, cadê aqui meu mouse? Nossa, eu joguei bem pouquinho do game. Subi de nível. Era o esperado. Era esperado, legal. Vamos lá. Jogo rápido, confirmar. Daí eu vou aproveitar pra ver se eu falo mais alguma coisa. Se eu tiver mais alguma coisa pra falar, né? Eu acho que eu não tenho muita coisa pra falar. Assim, tem os modos de jogo. Ó, só que daí, ó. Literalmente, tem personagens que eu uso, mas é tipo muito. Tipo, ocasionalmente, quase nunca. Que é tipo o Soldier, o Reaper, essas coisas. O Hanzo. Mas é uma reclamação que eu tenho pra fazer. É que, qual é que é o nome desse personagem? É a. Widowmaker. A Widowmaker e o Hanzo são personagens que, assim, tipo, eu acho que tem alguma coisa muito estranha. Nossa, que simplesmente tem uma. Os personagens, eles são personagens que necessitam muito de mira. E eles sempre te matam com um tiro. É um negócio impressionante. Prepare-se para atacar. Vamos lá, que eu acho que. Selecione seu. Eu não gosto de ser ataque, eu gosto de defesa. Não, deixa eu. Provavelmente vai ser o mesmo modo, vai ser o modo de escolta de carga. Então, simbora. 3 segundos pra iniciar a partida. E a humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Não sei porque eu não gosto muito das frases dos personagens. Meu coração é forte e meu dardo é afiado. Tá bom. Se tá falando, né? Então acredito. Certo ou errado, eu vou terminar com essa guerra. Tá bom, nem sei de que guerra que ele tá falando, mas tá bom. Eu vou sair pela. Eu vou sair pelo secundário. Olá. Por causa que daí é. 4, 3, é menos chance 2, da. 1. Os caras me pegarem. Volte a carne. Ah, gente, cura pra todos. A cura para todos os corre inimigo, a minha amiga. Corre inimigo. Cura a Orisa. Use a força.
Ai, droga. A cara está em nossa cara. Ah, vamos lá, simbora. Só vamos avançando. Vamos indo e vamos indo. É, vou subir aqui e vou ir. Pronto, sim. Daí qualquer coisa cura dano. Oi, Jump Red. Assim, bora, só vou avançar o negócio. Deixar os caras ali fazendo a deles. Ai, desgraçado, mano. Meu Deus, tá com quanto pra pessoa? E as matinhas, Luffy? Sem cura, seus desgraçados. Vamos nessa! Mas, filho, ele viu o cara que eu nem tava vendo! Que delícia! Venham, vamos fazer nossa carga andar! Droga! Você segue o caminho errado. Tá, é, não tem outra cura no time, então vou manter de moia. Não vou meter o louco de trocar pro Genji e ficar sem cura no time. Quase que isso é a coisa mais normal de time, sem cura. E de novo eu morri. Isso, gente, vamos lá. Vamos pelo menos chegar no primeiro ponto, que daí reseta o pai. Claro que pra chegar é cada ponto são 4 minutos. Tenta, mocinho, mas né. Eu acho que eu vou me posicionar tipo correndo pra sair mandando meu especial. Que agora meu especial tá carregadinho. Hora de tentar de novo, outra vez. E eu gosto bastante do especial da Moira, por causa que dá pra curar e dar dano nos inimigos ao mesmo tempo. Que feridas mais graves. Isso, se cura, Luiz, se cura. O único problema que eu vou ter é com aquele... um certo outro inimigo. Mas não! Vamos lá! Puta que... né? Eu sou muito ruim com essa... ultimate. Agora, tem que admitir isso. Até com o ultimate do Genji, até, às vezes eu não vou muito bem. Normalmente assim, as duas ultimates, normalmente assim, tipo, eu iniciei a usar o ultimate e eu morro. Visor tático ativado. Vai lá, soldier, seu visor tático. Não podemos desistir dessa carga. Venham, vamos fazer essa carga andar. Nossa, a gente vai perder feio essa partida. Eu disse que eu ia perder a segunda partida. Vamos lá, a gente tem. Vai todo mundo grudado. É, não foi. É. Faltam só 10 segundos. Tá, talvez por isso a gente chegue. Não, que delícia! Gostaram de deixar o like, se inscrever no canal, esquece de compartilhar, tchau!